Aí, é o baile dos vigaristas, Aê, a fonte dos piranha, quem tá Mandela, hein? tocando agora é o DJ chefe da CL, caralho. Eu vou jogando a xerequinha, ai, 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 por cima da tua pica, ai, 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 ai. Agora o DJ chefe da CL, caralho. Eu vou jogando a xerequinha, ai, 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 por cima da tua pica, ai, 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 ai. A fonte dos Mandela, hein?